Deputado Miro. Estou vendo que Vossa Excelência está sendo pressionado aí no seu tempo. Não entendo direito por quê. Estamos com o quórum aqui de 215 deputados no plenário e o debate político é muito útil. Mas restrinjo-me, portanto, a cumprimentá-lo. Gostaria de fazer um comentário mais profundo. Cumprimentá-lo pelo mandato que Vossa Excelência exerce aqui na casa, representando tão bem o povo do Maranhão e o povo brasileiro. Apenas isso. Obrigado. Agradeço, deputado Miro, que é uma referência e, sem dúvida, tem o respeito de toda essa casa. A mim, particularmente, que já estou chegando no segundo mandato, tenho tido sempre procurado aqui me espelhar nas ações e também na postura do colega Miro Teixeira, que com certeza pode nos ajudar e muito a conduzir e termos aqui uma boa condução dentro do parlamento.